Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. O louvor de Deus cantemos com fervor no coração, pois agora, a hora sexta, nos convida à oração. Nesta hora foi-nos dada a gloriosa salvação, pela morte do Cordeiro, que na cruz trouxe o perdão. Ante o brilho de tal luz, se faz sombra ao meio-dia. Tanta graça e tanto brilho, vinde aurir com alegria. Seja dada a glória ao Pai e ao Unigênito também, com o Espírito Paráclito, pelos séculos. Amém. Quem comer deste pão viverá eternamente. Aleluia. O Senhor é o pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. Pelos prados e campinas verdejantes, Ele me leva a descansar. Para as águas repousantes me encaminha e restaura minhas forças. Ele me guia no caminho mais seguro, pela honra de seu nome. Mesmo que eu passe pelo vale tenebroso, nenhum mal eu temerei. Está comigo com bastão e com cajado, eles me dão a segurança. Preparais à minha frente uma mesa, bem à vista do inimigo, e com óleo vós ungis minha cabeça, e meu cálice transborda. Felicidade, tudo bem, hão de seguir-me por toda a minha vida, e na casa do Senhor habitarei pelos tempos infinitos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem comer deste pão viverá eternamente. Aleluia. O Senhor há de vir para ser glorificado e admirado nos seus santos. Aleluia. Em Judá o Senhor Deus é conhecido e seu nome é grandioso em Israel. Em Salém ele fixou sua tenda, em Sião edificou sua morada, e ali quebrou os arcos e as flechas, os escudos, as espadas e outras armas. Resplendente, majestoso, apareceis sobre montes de despojos conquistados. Despojastes os guerreiros valorosos, que já dormem o seu sono derradeiro, incapazes de apelar para os seus braços ante as vossas ameaças, ó Senhor. Estarreceram-se os carros e os cavalos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor há de vir para ser glorificado e admirado nos seus santos. Aleluia. Ao vosso Deus fazei promessas e as cumpri. Ao Senhor trazei ofertas. Aleluia. Sois terrível realmente, Senhor Deus, e quem pode resistir à vossa ira? Lá do céu pronunciastes a sentença, e a terra pavorou-se e emudeceu, quando Deus se levantou para julgar e libertar os oprimidos desta terra. Mesmo a revolta dos mortais vos dará glória, e os que sobram do furor vos louvarão. Ao vosso Deus fazei promessas e as cumpri. Vós que o cercais, trazei ofertas ao terrível. Ele esmaga os reis da terra em seu orgulho e faz tremer os poderosos deste mundo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ao vosso Deus fazei promessas e as cumpri. Ao Senhor trazei ofertas. Aleluia. Leitura breve. O que é que o Senhor teu Deus te pede? Apenas que o temas e andes em seus caminhos, que ames e sirvas ao Senhor teu Deus com todo o teu coração e com toda a tua alma.
Senhor, quem morará em vossa casa e em vosso monte santo habitará? É aquele que caminha sem pecado e que pensa a verdade no seu íntimo. Oremos. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, adorar-vos de todo o coração e amar todas as pessoas com verdadeira caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.